Pessoal, hoje eu vim aqui na represa de novo fazer uma pescaria e já coloquei as varas na água já. Hoje o meu sobrinho veio pescar comigo. Essa aqui é a vara que ele armou. Essas duas aqui eu vou estar pescando. Aí o anzol já está na água. Usamos, como sempre eu uso, a ração de coelho como ceva, a minhoquinha como isca. Eu vou estar pegando uns camarão ali para poder fazer de isca também. É isso aí, pessoal. Aí, pessoal, saiu uma carazinha. Que bonita. Essas acaradas tudo com a cauda comida. Ó. Bonita, pessoal. Vamos tentar mais. Pessoal, tava pescando aqui, ó, do outro lado da árvore ali. Resolvi fazer um teste desse lado aqui, ó. Vamos ver se vai sair alguma coisa. O bicho gosta de barulho. Ele gosta que faz barulho na água. Pessoal, olha o tamanho dessa cará aqui, pessoal. Faz hora que eu tô pelejando pra pegar ela aqui, pessoal. Ó. Show. Só tá faltando a cauda aqui, ó. Os bichos estão comendo toda a cauda dela. Olha só. Vamos tentar mais. Oh, aí, mano. Traíra, cara. Traíra, tô falando pra você aí, ó. Ó, né? Tá falando pra você que poderia ser traíra, cara? Aí, pessoal, olha o tamanho da traíra. Uma meia hora de traíra na tela aí, ó. Vou mostrar direitinho pra vocês aqui, ó. Uma meia hora de traíra. Ó. Bom, é isso aí, pessoal. Vou estar mostrando para vocês a soltura dos peixes ali, ó. E a gente vai estar indo embora, que a gente tem compromisso agora à tarde. Vou estar mostrando para vocês a soltura. A pesca de hoje foi essa. E a gente chegou cedo para fazer a pescaria aqui, eu e meu sobrinho. E só que agora é 3 horas, a gente já vai embora. Foi pego só 3 peixinhos, 2 acarazinhos e uma trairinha. Então a gente vai estar dando a vida para eles, ó. Aí, ó. Dar vida para eles crescer mais. A próxima vez não pega mais. Aí.
desce embora. A outra carazinha. A trairinha.